Um grupo de jovens que sentiram chamado a servir. Dispostos a ir mais além dos seus próprios limites. Uma experiência que vai mudar a sua vida. OIM, um ano em missão. E eu tô aqui com a Bruna, uma das líderes jovens OIM. Mas me diz, Bruna, o que se trata o projeto OIM? Então, Ítalo, o projeto Um Ano em Missão, que em inglês é One Year in Mission, ele promove a participação dos jovens na ação de ser missionário. Missionário nos grandes centros, evangelizando para todas as pessoas. E de que maneira é isso? Une, então, nossos talentos, recursos, conhecimentos profissionais, resolvendo, de alguma maneira, as necessidades das pessoas, utilizando, é claro, o método de Cristo. Realmente um grande projeto. Mas, Bruna, tem outra pergunta. Quem são esses tais OIMs? Então, Ítalo, somos jovens de diferentes países, diferentes culturas e representamos os 8 países que compõem a divisão sul-americana. Mas vem cá, Bruna, me fala uma coisa importante. Qual é realmente o objetivo do projeto OIM? Sim, Ítalo, o principal objetivo do projeto Um Ano em Missão é criar uma geração de jovens missionários e também discipular outros jovens para que façam a mesma coisa, porque nós somos as mãos que Deus precisa. Você que está esperando, venha e seja as mãos que Deus precisa.